nossa próxima candidata é... Galinha, mas agora não era você. Não, Galinha, agora vai depois, vai embora, Galinha, vai embora. Porque agora nós vamos receber a nossa candidata. Ela é Angélica! Vem por cima que a porta tá enguiçada. Ah, meu Deus do céu, você não arrumou isso ainda, Didi? Segura a guitarra aí. Cuidado com a guitarra. Isso. Vai entrando aí, Conrado. Vai que eu te dou uma mão. Isso. Pera aí que eu vou também. Pera aí, cara! Sabe, Conrado, é aqui por esse buraco que eu treino basquete. Eu sou tão bom no basquete que eu jogo uma bola na sexta e acerto no sábado. Vendo se vem guarda atrás. Mas e aí, Didi? Você já arrumou tudo lá? Tá tudo certo lá? Tudo ok? Tudo em cima. Não se preocupe. Vai ser a maior surpresa pra tua gata. Aliás, ela já tá aí na televisão miando. Com direito a pipoca. Eu não acredito. Minha filha cantando num programa de televisão. Desculpe, doutor, mas é importante a menina ganhar esse concurso e gravar um disco. Quer dizer, eu preparo a minha filha para se tornar uma empresária. Tomar conta de todas as minhas empresas, ela vai ser artista. Fofinho, de qual que você gosta mais? Rosita, será que esses chapéus são mais importantes para você? Ui, com licença. Esse não mesmo. Esse também não. Mas cadê o vermelhinho? Cadê o vermelhinho? Eu quero saber quem inventou isso. Quem colocou a minha filha nessa palhaçada? Não adianta o senhor meter medo na gente, não, porque ninguém aqui vai dizer que foi o Didi. Ah, eu sabia. Só podia ser coisa do Didi. Não adiantou nada mandar embora aquele pilantra. Olha, doutor, o novo motorista aqui, que me desculpe, mostrou perder um grande profissional do volante. Com direito a pipoca. Aí,
é um cara legal, doutor Fofinho. Ele tá querendo ajudar. Ah, ajudar? Ele não faz outra coisa senão colocar a minha filha em confusão. Olha só. Contra a devastação da Amazônia. Olhem só a figura do Didi. O senhor devia estar contente, doutor. A Angélica está lutando por uma causa tão nobre. Causa nobre é uma pinóia. Ela sabe perfeitamente que eu tenho uma fábrica de papel e que eu preciso cortar centenas de árvores por dia. Vamos dar um sonho maluco para ela? Muito bem, Angélica, qual é o seu sonho maluco? Gravar um clipe com o Dominó e que essa gravação seja no alto da Pedra da Gávea. Mas no alto da Pedra da Gávea? No Rio de Janeiro? Uhum. Por que lá? Bem, Gugu, porque a natureza tem sido destruída. E essa é uma forma da gente chamar atenção sobre a beleza daquele lugar, né? Olha que a Pedra da Gávea é perigosa, é misteriosa. Quando ela chegar, ela vai ver uma coisa. Ela vai ver só. Estava te esperando. Vou botar aqui na casa. Silêncio, sem barulhos. Epa! Vamos lá, Didi! Você brilha no sol da meia-noite, como brilham cristais e pessoas, força estranha. A trilha, beijo de aranha. Esse sol que ilumina teu rosto provoca ciúme e paixão. É a fonte maior de desejo pro meu coração. Não me deixe parado te olhando a noite inteirinha. Eu te quero em meus braços, menina, seja só minha. Que eu te dou. Que tem, pai? Eu participar de um programa de televisão? Tem muita coisa. Você vai ser o que eu quiser e não o que você quer, entendeu? Que caretice, pai. E que caretice eu, hein? Não é caretice não, minha filha. Você tem uma boa família. Você tem uma casa que faz inveja a todo mundo. Que adianta, pai, ter uma boa casa se o senhor trata assim meu namorado que vem fazer uma serenata pra mim? Serenata? Isso aí é serenata? Olha, pai, eu vou viver esse sonho maluco,
Vou ganhar o primeiro lugar como cantor e vou dar a maior festa aqui. Experimente. Experimente só. Trouxe um ranguinho esperto pra você. Ô, Bocão, por que você não acordou ela? Tu não acordou ela, não, é? Nada aqui. Tudo eu, tudo eu. Abre a janela, oi, e venha ver o sol nascer. Canta, Bocão. Venha ver a natureza, ver o mundo, que beleza. Os pássaros cantando ao amanhecer. Bateria! Ela não acordou, ô Bocão? Não sabe. Tudo é que eu. Eu é que tenho que me virar em tudo. Alegria, acorda que tá na hora, criança. Agora. Ah! A Jeca subiu! Do sonho maluques? Ô, seu burro, imagine se o doutor Fofinho... O doutor falou Fofinho. Ligue para a polícia imediatamente. Eu quero a minha filha aqui. Doutor Fofinho. Romeu. Doutor Romeu, quer dizer, doutor Romeu, não precisa chamar a polícia, não. A gente traz a Angélica de volta. Vocês? Não tem ninguém melhor, não? Ah, olha, Tem um pior, serve. Ah, dessa vez você não me escapa. Venha cá, seu pilantra! Venha cá! Tão bonitas, vão ganhar aguinha. Didi! Bom, se não quer ajuda, eu vou embora. Não, espera. Didi, eu quero a minha filha aqui, sã e salva. Bom, pra isso eu vou precisar de uns 4 companheiros. 2. 3 e não se fala mais. Tá bom. Vocês estão de folga hoje. Hoje e amanhã. Hoje e amanhã. Hoje e amanhã e depois. Hoje, amanhã e depois. Hoje, amanhã, depois e depois. Tá bom. Só hoje, amanhã e depois. Mas se até depois da manhã vocês não me trouxerem a Angélica, ou se acontecer alguma coisa a ela, vocês estão perdidos, entenderam? Perdidos! Doutor Romeu, aguarde e confie. Como é que é? Ninguém vem me ajudar aqui, não é? Ih, a vizinha tá em dificuldade, pô. Vamos lá. Tire esse idiota daqui! Me dá uma tira! Por favor!
uma seta úmida! Tudo Tanajura, cara. Olha, tem certeza que não precisa a gente subir? É claro que não. É só a gente acampar aqui e esperar eles descerem. É isso aí. Logo, logo o helicóptero tá trazendo os dominós aí pra gravação e pronto. Acabou se sonhou maluco. É melhor vocês subirem, hein? Bom dia. Subam rápido. Tentem cansar os dois antes que seja tarde demais. Claro, viu? Tem que alcançar. Eu gritei para alertar os dois, mas eles estavam longe e não me ouviram. Vovô, qual é o perigo que tem lá em Riba? Esta região esconde um grande mistério. Dizem que há muitos anos atrás, antes da descoberta do nosso continente, uma civilização muito avançada, mas muito mística, esteve por aqui. Eram os fenícios, que viajaram por todo o mundo à procura dos deuses deles. Acreditavam que aqui seria o lugar onde um dia desceria o grande Deus. Por isso, chegaram até a esculpir o seu rosto na pedra. Então vamos, né, turma? Rápido. Os dois estão correndo perigo de vida. Eles entraram num dos olhos da figura de pedra. Isso. Cuidado com aqueles olhos. Muito cuidado. Não é maneira de curar ressaca de ninguém, Cassio. Por favor. Ainda está em perigo.
por favor. Cala a noite, foi bem. Ah, segura, neguinho. Segura firme, cara. Segura, não solta agora, pelo amor de Deus. Ai, meu cucu. Vai puxando. Ah, aí não, cara. A cordinha tá assando o pescoço. Segura o cipó. Segura aí. Segura, Cacildes. Pronto, estamos quase chegando no olho da figura. Angélica! Conrado! Esse pessoal não tem jeito mesmo, né? Fica pichando parede até aqui em cima, olha. Que isso, cara? Não tá vendo que são mensagens? Olha, se for os fenícios que escreveram isso aqui, há muito tempo atrás, vai ver tem mensagem para nós. Como é que nós veio parar aqui? Onde nós estamos? Gente. O pior é que nós temos que procurar outra saída. Ai. Aquela fechou. Que vai? Mãe, isso é na terra? Parece sonho, gente. Está cheirando a pesadelos. Nossa, menino. Vamos lá, vamos lá. O que foi, cara? Ai! Cadê teu chapéu? Ai! Chapéu tá aqui. Pega, por favor. Pega logo, pega logo. Aqui. Eu ia perguntar a mesma coisa pra vocês.
Ô, gente, mas que gentinha mais estranha que tem por aqui. Calma, que eles são amigos. Eu tô calmo. Mas será que eles estão calmos também? O importante é a gente dizer grunk, grunk, pra eles saberem que nós somos amigos. Grunk, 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 grunk. Olha, rapaziada, aqui todo mundo é grunk desde pequenininho, viu? Grunk, o que é que eles estão querendo? Aliás, tem umzinho aí bem do forense. Tá certo, estão querendo levar vocês para comer. Eles são canibais, vão comer a gente? Não, eles vão dar comida para vocês. Foi a primeira coisa que eles fizeram com a gente. Angélica, o rango tá bom, mas não tem outra comidinha não para nós? Não, eles já estão trazendo. Vai aí. Vem cá. Não precisa ter medo, não. Vem aqui. Tá aqui. Cá. Que delícia! Jamais comi coisa igual. É bom mesmo. Angélica, de que é feito isso? Aranhas verdes. Tá rindo de quê, Pocasson? Bicho, bicha. Não liga não, Didi. Esse é o Grunk risadinho. Ele ri à toa. Que isso, rapaz? Não sai tinta, não. É bronzeado. Breakfast. Breakfast? Breakfast é a véia. Ó. Seu cara passou o dedo aqui, pensando que largava aqui. Vai apanhar um popô. Vou arrancar a torneirinha. Não tem torneirinha. Vai desmaiar, hein? Vou publicar. Bom, gente, agora que a gente já comeu e bebeu, o melhor é procurar uma saída. Ué. Escuta. Ué, essa parede tá falando. Depois que tomou sopa de aranha, só podia estar ouvindo a parede falar. Verdade, cara. É o dominó. Nil! Marcelo! Vem salvar aqui de Mumu! Olha, um de nós eles vão ter que ouvir. É só a gente se separar e gritar pra todos os lados, em todo lugar. Estou nos mares do sul, debaixo uma palmeira, todo mundo passa de canoa, e eu passo numa boa.
Estão ficando salientes. Os mares do norte. Nossa! Valeu! Não, mas peraí. Olha, eu acho que eu ouvi alguma coisa. Peraí, Afonso, mas você ouviu o quê? Eu não sei, uma voz de alguém me chamando. Pronto, o Afonso já pirou. Daqui a pouco vai querer dizer que aqui dentro dessa pedra tá cheio de monstro. Peraí, bicho, é a voz da Angélica. Que isso, cara, a Angélica não subiu, não. O sonho era maluco demais. Vem cá! Ai. Sou eu, Cássio. Com medo de quê? Ai, que susto! E aí, será que eles ouviram alguma coisa? Como é que eu posso saber se eu tô o tempo todo com esse penteirinho pendurado aqui nas minhas costas? Desce, filho. Desce. Eu não sei mais saco. Vai curar esse cara. Calma, calma. Não faz isso com o bichinho, não, coitadinho. Tão bonitinho. Vai, vai, vai. E aí, nada? Nada. Eu acho que terminaram a gravação mesmo. Lá se vai, é a nossa única chance de sair daqui. Pode se aproximar, humano. Precisamos conversar. Sim, mas onde é que você está? Aqui embaixo. Embaixo de onde? Não precisa ter medo. Estou com medo, senhor. É que eu deixei o feijão no fogo e tenho que ir lá para ver. Da vida de vocês depende do que eu vou dizer. Quem é o senhor? Como é que fala a minha língua? O meu nome é Lama. E o meu divertimento é colar os meus ouvidos nas rochas e ficar ouvindo o mundo lá fora. Já que o senhor é tão inteligente, não dá um jeito da gente sair daqui, senhor? Dificilmente vocês deixarão este lugar. A passagem que se abriu entre o nosso mundo e o de vocês só se abre de 100 em 100 anos. Aí pegou. O que que foi? Eu tô fazendo os cálculos aqui. Quanto eu vou pagar de estacionamento? Que eu deixei meu táxi lá com o guardador. Mas 100 anos? Existe uma outra passagem secreta, mas ela fica na caverna dos Borgs. Borg? São monstros, seres muito maus. Eles querem se apoderar das nossas cavernas e expulsar a gente. Mas não tem um jeito de vencer esses caras? Eles têm muito medo de fogo. Isto é favorável? Taquemos fogo na bundinha deles? A gente só conseguia fogo com a tocha sagrada dos fenícios. Mas os Borgs levaram e ela nunca mais apareceu. Façamos um trato. Eu ensino a vocês como fazer o fogo e você me ensina como sair daqui. Não! É uma fórmula muito complicada. E depois eu estou muito cansado. Calma, amiguinho. Mas ânimo. Você também não está tão despencado assim. Olha, eu tenho um amigo que estava virando geleca. Fez duas práticas e uma lipo, está botando as coisas na prateleira. Quem sabe? É, mas agora você vai me dar licença que eu vou dormir um pouquinho. Me acorde daqui a 10 anos. Bravo, bravo. 10 anos? Senhor Geleca? Senhor Geleca? Alô? E quem vai levantar amanhã cedo para ir na caverna dos Borgs descobrir a passagem secreta? Eu vou. Porque o monstro da cabeça falou que os monstros de lá têm medo de fogo. Sim, e daí? E daí que eu tô armado. Ó, chega lá. Ninguém se mexa! Mãos ao alto! Peraí, de cada palito desse é uma preciosidade. Don't do lá vai fogo! Lá vai fogo na bundinha, hein? Cuidado, vai queimar o Coreb aí, ó. Acabar com o cotoquinho de rabo. Olha lá, rapaz.
Pronto. Agora é tentar descobrir onde é a caverna dos barcos. Gente estranha, bonita, deve ser de paz. Eu vou encarar. Vou de casa. Alguém fala a minha língua? Daqui mais uns 15 minutos. Se ele não aparecer, a gente sai cada um para um lado até encontrar a caverna dos Barques. Ele deve estar lá. É. Eu não devia ter escolhido esse sonho maluco. Que isso? Não tem nada a ver. Não fica assim. Senão o Kid Mumu também vai ficar triste. Pois é. Vamos ensaiar a sua música para quando você sair daqui, vai ficar afinadinho pro concurso. O concurso morreu. Esquece o concurso. Que isso, Angélica? Não fala assim. A gente vai sair daqui, você vai vencer e vai dar aquela festa que você sempre quis dar. Mas como é que eu vou ensaiar sem música, sem instrumento, sem maestro, sem nada? Por isso não. Deixa com nós. Não é, Zaca? É. Deixa com nós. Meu nome é Didi. Como é o seu nome? Moema. Moema, bonito nome. Moema. Já ouvi. Moema.
Claro que é Moema. Moema! Ô, Moema, mata! Mata! Ô, Moema, covarde, apareça! Moema, covarde! Ô, Moema, eu vi que era uma Moema, apareça! Moema, covarde! Vem aqui, se for homem! Criatura abominável! O que foi, cara? Tô com medo do quê? Não vira uma cobrinha? É Moema! Você quer aprender a ser macho? M, A, M, X, O, X. Macho. Barque aonde? Gente, eu preciso saber onde é a caverna dos barques. Alguém sabe? Você. Vem comigo. Eu vou te apresentar uns amigos meus aqui. Vem cá. Você, seu nome, não falou. Moema. Didi. Moema. Didi. Cira. Cira. Grande nome, Cira. Bonito nome. Eu sempre gostei desse nome, Cira. Lá em casa todo mundo é Cira. Papai é Cira, mamãe. Todo mundo é Cira. Eu sou sulista. Curioso. Vamos caprichar um pouquinho agora, né? Caçamos. A gente fina. Tá comigo, pode deixar. Olha, e se você gosta de uma sopinha, aqui tem uma sopa de aranha. Tá aqui. Didi! Onde é que você encontrou essa moça, cara? Lá fora tá assim de gente igual a nós. Eu procurando um monstro, olha o que, que eu achei. Cira. Lá fora? Lá fora onde, Didi? Existe um mundo diferente lá fora. Estranho. E os barcos? Você viu algum? Acho que estão de folga. Não vi nenhum, não. Agora, quero que tu veja. Uma raça bonita. Ei! Ei, moleque! Larga aí! Alô, Sérgio! Sabe o que acontece? Vai ver que os grunquinhos aí não se dão com o pessoal lá fora. Mas eles são danadinhos mesmos, né? E aí? E agora? Vamos falar com o Lama. Só espero que ele esteja acordado. O cara dorme mais do que jumento em sombra de igreja. Senhor Geleca! Senhor Geleca! Lama! Senhor Geleca! Acorda! Geleca, acorde, senhor Geleca! Acorda! Senhor Geleca! Acorda! Ai, e sair não acorda nem com a bateria da Mangueiras. Espera aí. Onde é que é a orelha dele? Será isso aqui? Ou esse cotoquinho? Onde é? Senhor Geleca? Ah, achei. É aqui. É. Ou de casa? Senhor Geleca? Geleca. É aqui. Alguém tem um catonete aí? Ué, o que aconteceu? Cortou bonito. Acordou bonitão.
senhor Geleca? Aqui, nós queremos saber quem é aquela gente igual a nós que está lá fora. São descendentes dos fenícios, que estiveram aqui há 2.800 anos. Chegaram cedo. E por que vocês não se dão com eles? Os fenícios são muito feios. Gente horrorosa. Como é que é? Horrorosa. E ainda dizem que nós é que somos os monstros. Que maldade. Claro, bonito. Cadê o galã? Cadê o Tom Cruise? Hein? Agora vocês me dão licença, tá? Senhor Geleca! Senhor Geleca! Sumiu. Agora só daqui a 10 anos. Didi, tento encontrar aquela moça de novo. Ela deve saber onde é que fica a caverna dos Barques. É o jeito. Eu vou lá. Custa nada? Eu tive calculantes. É. Já pensou se isso aí? Cisma de dar um espírito! Agora já sei como me livrar deles. Preda, preda, vrido, vrido. Pedra, vidro. É. Beijo, beijo. Beijo. Ai, não vou morder para beijar. Didi ama Cira. Cira ama Didi. Toco muito. Vambora. Ai, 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 ai. Fogo, né? Tu vai ver agora. Esse falhou. Quem brinca com fogo faz xixi na cama. Engraçado. Tá queimado tudo. Seu barco tava queimado tudo. Se manda, cara! Se manda! Caverna dos Barques. É lá a passagem secreta. Eles hipnotizaram os fenícios?
Para que aquele carneirinho? Eles vão sacrificar o bichinho? Vamos procurar ajuda. Vem, curioso, vem! Olha, o morcegão já vem aí! Se manda, cara! Por favor. Eu descobri um bocão desse tamanho. Já engoliu uma ovelha, vai engolir tudo que é raça de fenício. Vamos lá, turma! Vamos sim, vamos sim, mas os dois ficam. Porque se a gente não voltar, eles são a única esperança da Angélica sair daqui. Deixa com nós, né? Conrado. Cuidado, tá? Você também. É a Cira, gente. Ela vai ser sacrificada. Aguenta aí. Fazer um barulho para acordar eles. Vamos. Piorou. Não deu certo, olha aqui. Eles só acordam com o barulho dos barcos. Então, rápido! Vamos, gente! Vamos! Ai! Peraí! Ai! Os grogues são bons, companheiro! Ninguém pode entregar! Opa! O que é isso? Peraí, que coisa. O Sul cismou em preparar um caldo de cana para eles. Caldo de cana, já sei. Ele tomou o caldo e deu cana por baixinho. A situação está cada vez pior. E agora? Só tem um jeito. O quê? Vou falar com o Lama de novo. Os barcos vão atacar a qualquer momento. A boca dos sacrifícios é insaciável. Precisa se alimentar a toda hora. Só tem um jeito da gente se defender. E que jeito é esse? A união, a junção dos Grunks com os fenícios para derrotar os barcos. Nunca! Os Grunks nunca vão aceitar os fenícios. O senhor tem que convencer eles. É a nossa única salvação. E eles vão dar atenção ao louco? Você não é louco.
Você é um preguiçoso, um indolente, um dorminhoco. Fica dormindo aí, nunca saiu da caverna. Vamos lá, levanta. Você é onde você começa, onde você acaba. Isso é seu? Aí não. Ai. Ai, meu dedo, cara. Vamos levantar, vamos, neném, levantar. Muito bem. Agora, aula de comunicação fanadiola. B-A. Bá. B-E. Bé. B-I. Bi. B-O. Bó. B-U. Bu. Muito bem. Bem. De novo. C-A. Cá. C-E. Cé. C-I. Xi. C-O. Ó. C-U. C-U. Quem fez isso? Só podia ser você, né? Perdão, senhor Guilherme. Vamos todo mundo de novo. B com A faz Bá, B com E faz Bé, B com I faz Bi, B com O faz Bó, B com U faz Bu, Bá, Bé, Bi, Bó, Bu, Bá, Bé, Bi, Bó, Bu. Se a gente vencer essa batalha, se a gente ganhar, nós temos que sair daqui. Eu tenho que ir pro meu mundo, seu Geleca. Onde é que fica essa passagem secreta? Um raio de sol tem que atingir o cristal no interior da caverna dos Barks. E quando é que isso vai acontecer? Eu preciso calcular. Tanto pode ser daqui a um minuto, como daqui a 600 anos. 600 anos? Olha, Didi, eu não devo acordar amanhã para a batalha. Mas você vai fazer o seguinte. Bem cedo, pegue um espelho e vá até a caverna dos Barks. Com esse espelho, com... Não, isso não, seu Geleca. Pra que o espelho, seu Geleca? Por favor, pra que o espelho? Fala, seu Geleca, pra que o espelho? Abra a boca, cara. Pronto. Dormiu. Saudade. Saudade. Vão? Acordaram cedo? É, hoje é o grande dia. Vamos ter que alimentar bem a tropa, né? Angélica, você tem um espelho aí, por acaso? Espelho? Pra quê? Não sei, me pergunta não, que também não sei não. É negócio do lama. É o único, cuidado. Ainda bem que esses bichos estão dormindo. Thank you.
Bom, o raio do raio está ali. Agora só falta o raio do cristal. Fazer a hora que eles aparecerem. Tá legal? Os barques! Os barques, gente! Turma, os barques vêm aí! Por favor! Hipnotizar os fenícios outra vez. Sai daqui. Vai ter que ser nós mesmos sozinhos. Nós somos amigos. É de paz. Turma, é o jeito de fazer essa gente dormir. É. Vamos lá. Vamos lá! Why?
Depressa, gente. Não vamos deixar eles fugir. Vamos embora. Vamos rápido. A gente vence. É, mas olha a turminha que vem ali. Opa, calma, olha aí. Olha, aí, passou pela minha cara. Olha aí. Não fura. Opa, opa, opa. Opa. Titi! É a única chance de sair daqui. Thank you.
não estão mais hipnotizados. Eles voltaram a si. Oi. Oi. Cira, amiga. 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 Cuidado, Didi! Cuidado, pula! Tô preso! O pé tá preso na rede! Didi! Didi! Sai daí, seu maluco! Bem que vai dar pra gente passar pra ir na caverna. Mas e o espelho, gente? A passagem secreta sobe com o espelho. Ai, meu Deus, o espelho! Alguém viu o espelho? Eu não. Vocês perderam? Esqueçam o espelho! Esqueçam o espelho! Eu fiz os cálculos! A passagem vai se abrir daqui a poucos segundos. Se vocês não correrem, só daqui a 2000 anos. Então vamos embora rápido, agora. Vamos embora. Titia! A tocha sagrada apareceu, olha. Apagou. É. Olha lá, turma. O raio tá quase pegando no cristal. Vamos chegar. A gente se vê qualquer dia lá fora, né? Surpresa! Ainda sobrou um palito bom. Olha aí, pessoal. Com esse fogo, vocês vão começar tudo de novo. Enquanto esse fogo estiver aceso, vocês vão se lembrar da nossa amizade. Fica, Didi. Fica com Cira. Eu preciso ir. O mundo lá fora tem muita coisa errada, mas é minha gente. Didi, vambora, cara. A caverna vai fechar. Seu maluco, o troço vai fechar. Depois, só daqui a 2000 anos.
Cira, vem comigo. Eles precisam de Cira, Didi. Agora mais do que nunca. Já vencemos o barco aqui de dentro. Agora vamos ajudar a gente a vencer os barcos lá de fora. Não, Cira vai ficar. Vamos, Didi! Vai fechar! Didi vai ficar. Realmente emocionado, sabe? Porque vocês foram muito bacanas em terem vindo aqui fazer essa surpresa para minha filha. Estão dizendo por aí que você não vai derrubar mais árvores, é verdade? Olha, não é bem assim, mas eu prometo uma coisa. Cada árvore que eu derrubar, eu mando plantar 3 outras. A vencedora do nosso programa é Angélica! Bem, eu quero dedicar esse prêmio a meu pai e minha mãe, que acabaram compreendendo que uma das coisas mais importantes e bonitas da vida é a liberdade. A liberdade de todos os seres vivos, dos homens, dos animais e até mesmo dos monstros que vivem dentro das cavernas. Monstros? Esse foi um outro sonho maluco, Gugu. Bem, eu não posso deixar de mandar um beijãozão pro Dedé, pro Sum, Zacarias e pro Didi. Onde quer que você esteja, Didi, eu queria dizer que esse prêmio também é para você. Por sua coragem, amizade, e por você ter sido tão legal com a gente. O que foi? Mas o que é isso? Quem é esse maluco que está buzinando? É. Dá licença. Ih, é o Didi! Didi? Vamos lá, rapaz. Didi. É ele. É ele. Didi. Ô, rapaz. Didi. Quem é a gata? Sou eu, Cira. Cira? Cira? Uau. Como é que você conseguiu sair de lá, cara? Lembra aquele monstrinho que engoliu o espelho? Ele engoliu o espelho e foi só aguardar. Meu Deus, e como é que você conseguiu esse carro e essas roupas assim bacanas? Vocês lembram daquelas pedrinhas que os fenícios jogavam lá naquele joguinho deles? Ah, sei. Ah. Olha aqui, examina aí. Olha! É diamante? Diamante! Diamante!
Toma! É lembrança. Como lembrança? Minha pra vocês. Lembrança minha e de Cira. Pra nós? Tá brincando. Bom, turma, vou ter que deixar vocês por algum tempo. Vou viajar com a Cira, mostrar pra ela o mundo. Mundo? Não era ela de mel? Criança. Agora, gente, vocês precisavam ter visto o trabalho que a gente teve para fugir daquele monstrinho curioso. O monstrinho queria vir com a gente de qualquer maneira, né? Mas nós, ó... Didi! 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 Olha o curioso! Atenção, playback! Tô pé da vida. Eu também tô. Tem muita fumaça. Corta! Foi. Ação. Vamos lá, Didi! Hipnotizado. Vai, ação. Você brilha. Como brilham cristais e pessoas, força estranha. Ela! Mais alto, mais alto. Ela! Ô, Gugu, esqueceu? Maravilha, sequência. Corta. Trecho de aranha. Esse sol que ilumina teu rosto provoca. Não é pintado, curioso. Não é pintado. É bronzeado mesmo. É a fonte maior de desejo pro meu. Break o quê? Eu esqueci o nome, pô. Não me deixe parar. De Dona Fufa não acerta a unha! Seja só minha. Vem comigo, vamos dançar. Ação! Hoje é pé. Tira o Didi lá de trás, por favor. É a ponte maior de desejo pro meu coração. Não me deixe parado te olhando a noite inteirinha. Eu te quero em meus braços, menina, seja só minha.